Olá, eu sou Jesus Borges, ator e produtor, sou do Rio de Janeiro e estou passando aqui para te contar que as inscrições para o 7º Festival Internacional O Cubo de Cinema Independente em Língua Portuguesa já estão abertas. As categorias são ficção, séries, documentários, entretenimento experimental e animação. Para você que tem um projeto aí, corre para participar. As inscrições vão até o dia 30 de setembro. E vale lembrar que este ano tem premiações em dinheiro. Não dá para perder, né? Para saber mais detalhes sobre o edital, é só acessar o www.canalocubo.com.